Víctor Coyote en... ¡Pode ser! Chorar, ay, ay. Pode ser que sejam alienígenas. É fora que é fora, mas foram levar. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja, pode ser ou não. Podem ser da nossa ou de outra galáxia. Pode ser causada razões que eu não lhe vejo. Elas vão voltar. Dá-lhe alguns dias, afetiva na casa. Fala vaca, vaca de física nuclear. Pode ser que sejam alienígenas. É fora que é fora, mas foram levar. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da NASA ou de outra galáxia. Pode ser que eu vou dar mais que não mire bem. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da NASA ou de outra galáxia. Pode ser que eu vou dar mais que não mire bem. Mirar aquilo, uma tia e uma vaca. A mulher frente à pataca, seu animal a falar. Já disseram eles que tudo está na mente. Vai, um favor, concentra-te muito bem. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da nossa ou da outra galáxia. Pode ser que eu vá dar rapaz que não mire bem. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja, pode ser ou não. Pode ser da nossa ou da outra galáxia. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que seja, pode ser ou não.